Fala galera e bem-vindos ao FM Futebol Manager, o nosso time do Guarani Futebol Clube e hoje nada mais nada menos, vamos continuar com essa campanha maravilhosa aqui no Futebol é, Manager E galera que já tá chegando aí, já vai sentando aquele dedo no like, vai se inscrevendo no canal e ativa o sininho das notificações e vamos lá, vamos pro FM por que eu tô fazendo isso, cara? Não é um jogo de luta, é um jogo de futebol. Mas tudo bem, vamos pra um FM, que é o que importa. Galera, no último episódio aí do FM Futebol Manager, a gente teve problemas com os nossos zagueiritos, né? Dois zagueiros machucaram e a coisa tá feia pro nosso lado, porque o time tá todo machucado, família. Coisa realmente tá muito feia. Mas vamos lá, vamos embora, vamos atrás de novos. É... Zagueiros pro nosso time. Vamos lá, vamos embora. A gente tem um encontro para fazer, galera. A gente tem um jogo para jogar. É... Nós estamos com uma vitória e uma derrota no campeonato, né? Então tá na hora da gente ter pelo menos mais uma vitória. A gente vai jogar contra a Portuguesa, cara. E, galera, problema lá dos zagueiros, né? Nosso zagueiro Luciano, só deixa eu fazer o seguinte aqui: gerir titular, nosso time titular, hein? Sempre colocar ali time titular. Então, o nosso problema é o Luciano, que é o nosso zagueiro que tá machucado. E o nosso outro problema é o Tite, que é o nosso outro zagueiro que também tá machucado, cara. Então a coisa realmente tá feia, a gente não tem muitos zagueiros centrais. Uh, no caso, a gente tem o Alan, que é o único zagueiro central que sobrou ali, né? Pra jogar na posição do, Lu do Luciano. Então vamos colocar. Pera aí. Caraca. Então vamos colocar o Alan no lugar do Luciano. O Luciano a gente vai tirar. Retirar o Luciano. E também vamos retirar o Titi. Eles não vão ficar nem no banco porque eles estão machucados. Os outros três estão. É... Depois eu tenho que tirar eles da lista aqui, galera. Esses três aqui. É... Porque eles não vão jogar mais pelo time, então eu já posso tirar. É... Eu vou colocar o Álvaro aqui, o goleiro. Reserva do reserva. E também, mas ninguém, né? Tem mais ninguém para colocar. Então vamos lá, vamos pro jogo. Cara, tomara que ninguém mais machuque. Até o nosso defensor esquerdo, né, que é o Eliel, tá meio machucado ali. A gente vai ficar de olho nele. Colocamos ele ali 25 25 minutos do jogo, e depois a gente troca. Ele é literalmente da esquerda aqui. É, o nosso outro esquerdo é o Gemerson. Vamos lá, vamos levar a equipe para o jogo. Vamos lá. Vamos embora. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente olhar aqui. Algum marcador que a gente vai ter que marcar, uh, adicionar instru é, instruções relativas à oposição para nunca pressionar. Então a gente nunca vai pressionar até para não tomar cartão, viu galera? Isso é bom. Este jogo deveriam ganhar e segurar o que... É... assegurem se o que faremos. Este jogo que deveríamos ganhar. Nós vamos ganhar, cara. Certeza. Vamos lá, vamos embora. Vamos para o jogo, galera. Depois desse jogo aí, a gente tem que ir atrás dos nossos defensores centrais, cara. A coisa realmente tá feia, galera. A gente tem que conseguir. Opa! Portuguesa já quase fez um gol ali, cara. Nós estamos jogando com a portuguesa. Vamos lá, galera. Ataque nosso agora. Opa! Que chute foi esse, cara? Neilton. Nosso melhor, melhor atacante. Neilton, vamos pro cruzamento aí. De cabeça, tirar a zaga. Mais um carregamento do Neilton. Tira a zaga novamente. Tocou lá pra trás, o Eliel tocou. Errou o toque. O Neilton tomou a bola. Neilton tá jogando demais, galera. Caraca, Neilton é um monstro. Iago tocou no Neilton. Não passou a zaga, tirou. Tomou o Vilela. Trocou pro Rios. Rios tocou pra Neilton. Neilton pegou a bola, vai levando a bola, chutou pra fora. Caraca, Neilton. Chuta no gol, Neilton. Outro cara só tá no nosso time, hein? cruzamento de cabeça, Alan Santos cruzou para o Neilton, vai cruzar lá na área, tocou para Rios, uh, Rios chutou, goleiro defendeu, Anderson, goleiro Anderson defendeu aí do Portuguesa, Portuguesa agora tá no ataque, pressione aí galera, pressione aí galera, vamos lá, começa a bola, vamos que vamos. Leandro Vilela tomou a bola, trocou para Mendes, Bruno Mendes. Cara, olha o chute do Bruno Mendes, galera. Na verdade é Bruno Michael. Que chute. Ele é com a bola para o goleiro, cara. Ele é com a bola pro goleiro. Tá, galera, o primeiro tempo aí já passou. Vamos lá. Uh, o time jogou bem, cara. Uh, só que eles não fizeram o gol, né? Uh, continuem. Podemos ganhar isto se trabalharmos arduamente enquanto equipe. É isso aí, cara. Vamos falar com esses caras que nós temos que ganhar. O cara tava machucado lá, cara. Quem era? Era o nosso esquerdo, né? Era o Eliel, se eu não me engano. Então nós né, já vamos trocar o Eliel já vamos colocar o Gemerson no lugar do Eliel. Por causa que o Eliel já estava machucado. Lucão também, ó, já tá amarelado e é mais um zagueiro nosso, galera. Mais um zagueiro nosso que tá amarelado, cara. Já já não é uma coisa muito boa. Mas o amarelo é expulsão e eu não tenho zagueiro para colocar no lugar. É, Diego perdeu a bola. Não pode, Diego. O Neilton vai pro cruzamento. Cruzou lá no meio da área. Pênalti! Penalidade máxima! Quem que vai bater o pênalti? Se eu não me engano é o Neilton. Neilton vai cobrar o pênalti. Gol! É isso aí, Neilton! Caraca, mais um golaço, rapaz! No meio do gol, né? Ele bateu no meio do gol. O goleiro não pegou porque não quis. Mas tudo bem, valeu! 1x0! Até agora uma vitória e um empate. Quer dizer, uma vitória e uma derrota, né? Nós perdemos pro Palmeiras. Eita, eita, tava impedido. Certeza, tava impedido, tava impedido. Usamento, o goleiro pegou Galera, os nossos dois defensores centrais já estão cansados, cara Já estão cansados Problema, só problema Nós só estamos encontrando um problema aí Vamos lá, Diego, Iago, Bruno Miguel, Michael, Rios Tocou lá pro Jemerson que trocou pro Neilton Neilton vai levando a bola Tocou pro Gemerson de novo Gemerson Rios, Leandro Vilela Tocou Já era, cara Eita, impedida aí Estava impedido aí, óbvio, óbvio. É óbvio que tava impedido, é óbvio. Neuta vai para o cruzamento de cabeça! Quase o Bruno Michael fez o gol, cara. Deixa eu elogiar a equipe aqui. E elogiar todos. Cara, os zagueiros estão ficando bem cansados. Já tá nos 85 minutos do segundo tempo. É preocupante o estado dos nossos zagueiros, cara. Um minuto para acabar o jogo. Contra-ataque. Tiramos, Rios. Neilton. Acabou o juiz. Juiz. Neilton tomou a bola. Rios e Ago. Mendes, Bruno Michael. E nada. Anderson fazendo firulas ali. De cabeça, tirou a zaga. E o Kozlinski, Pegou a bola, tocou pro Alan, tocou pro Cavalcante. Acabou o jogo. Mais uma vitória, galera. Duas vitórias e uma derrota. Perdemos pro Palmeiras até agora só. Estou contente com a exibição. Beleza. Tudo, tudo ok. 1x0 pro nosso time. Vitória em cima do, do Portuguesa. Vitória em cima do Portuguesa. Vamos continuar. Vamos pular um dia aí, galera, pra gente ir lá ver os zagueiros, cara. Zagueiros. Temos que concentrar lá nos zagueiros da equipe. Que a nossa preocupação nesse exato momento é os zagueiros. Se não tiver jeito, eu vou ter que pegar os zagueiros da Sub-20. Mesmo que eles são bem mais fracos que o time titular. Mas eu posso colocar eles ali pra jogar um jogo sim. É, jogar um jogo do lado do, do, do nosso zagueiro titular, do lado esquerdo, outra do lado direito. Pra poupar esses jogadores ali para dar uma diminuída aí na energia deles, cara. Vamos lá. Treino. A gente tem. Uh, dois dias aqui que dá para treinar um pouquinho mais. Três, três, três dias que dá pra treinar um pouquinho mais. Então vamos lá. Primeira coisa: preparação de jogo. Tática de jogo. Confirmar. Segundo, aqui. Uh, técnico. Concretização. E o terceiro lá na frente. É, bola parada é, livre ofensiva que é a falta né então já colocamos aí toda a nossa base de treinamentos aí do dia vamos lá no transferência e observação vamos ver se a gente já achou algum zagueiro bacana para gente ali a uh, dd não queria meio dd não cara eu queria d defensivo e central não é direito Defensivo central, pô. Firmar série B, idade entre quinze e quatorze, transferência. É, então, até agora a gente não conseguiu nenhum zagueiro, família. Zagueiro aí tá bem difícil pra gente. É, vamos continuar a nossa pesquisa aí pra achar zagueiro. Vamos lá então, galera. Vamos lá pro nosso zagueiro, cara. Uh, vamos continuar procurando. No caso, a gente tem um salário de 8 mil ali, 8.500 por mês. Mas até agora a gente não conseguiu achar nenhum zagueiro. Aliás, eu tinha pesquisado dois zagueiros. Eu só não sei se eles já chegaram. É, pre, é, preparar treino individual para Matheus Barbosa, ok. Preparar treino individual para Diago Matheus. Preparar, de, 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 é, preparar treino individual para Neilton. Ah, adicionar tarefa de treino a Pachequinho. Adervan. Bruno José do lançamento lateral, não tem problema. Menino de 16 anos colocar ele para empréstimo. Ele é meia defensivo. 18 anos, colocar ele para empréstimo. Avançar, avançar. Uh, juntar a Garcês, a equipe, analista. Não. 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 Tudo ok. Então vamos lá. De novo, observação. Zagueiros. Nada ainda, galera. Vou continuar. Mac foi emprestado. Aceitar. embora Vamos ver o que a gente recebeu. Mac emprestado. Relatório do Bragantino. Nada da observação. Opa, as observações chegaram aqui, galera. Defensor direito. Defensor esquerdo. Aqui embaixo, o Matheus Índio. Eu acho que ele também não, não joga, não. Cara, eu preciso de um tipo de jogador. Os caras estão tá pegando todos os outros tipos de jogador. Mas não pegou nenhum jogador que eu queria. Goleiro eu não quero. É, Meia ofensivo não quero. Defensor direito não quero. É, Meia defensivo não quero. Meia defensivo não quero. É, defensor direito. Não quero. Defensor direito não quero. Uh, goleiro não quero. Uh, não quero. Não quero. Não quero. Cara, eu quero. Eu quero. Um zagueiro, cara. Jogadores observados. Deixa eu ver aqui. Caraca, galera, eu quero um zagueiro, velho. Goleiros. Uh, zagueiros. Série B Grêmio, Rafael Bus. Tem 17 anos, marcação. Caraca, marcação 12, desarme 12. Poxa! Cabeceamento do. cara. Poxa, galera! Cabeceamento, que é uma coisa que o zagueiro precisa, 12. Desarme, que é uma coisa que o, go... que o zagueiro precisa, 12. E a marcação dele, que é uma coisa que o zagueiro precisa, 12. O cara vai ser um zagueiro muito bom futuramente, cara. É... No caso, o Grêmio vai ficar bom com ele, cara. Uh, proposta de contrato detalhe do contrato fazer proposta um... como que eu pego esse cara para empréstimo hein eu quero ele para empréstimo galera ver aqui, proposta de contrato fazer uma proposta Quero um empréstimo. Quero ele como empréstimo. O Grêmio não quer. emprestar o jogador nesse momento. Poxa, sacanagem, O um galera é bom. Bora pro próximo, então. Mais um DC que a gente vai precisar. Então, esse do Grêmio. Matheus. 12, 12, 12. Os dois do Grêmio, velho. Só que esse aqui tá machucado. Tá machucado. Pedro. Bem abaixo da média, tá vendo? Tem 19 anos, ele é bem mais fraco que os outros dois. Marcação 10, desarme 9, cabeceamento 9. Só que como é para empréstimo galera... No, no caso, ele nem tem time, ó. Ele nem tem time, cara. só que ele é muito fraco não não caso ele não dá, não que ele é muito fraco Caio só se foi a só se for a última ali marcação desarme cabeceamento muito bom é, proposta de contrato fazer proposta tá então é, é, proposta de transfer Que isso velho não quer emprestar o jogador ele quer vender o jogador Caraca, galera, comprar um jogador, velho. Complicou, hein? Comprar um jogador. O preço dele tá entre sete e vinte mil. E o salário, duzentos e trinta. Opa, Parks. Eles estão pedindo seis e meio. Apresentar a proposta. Vamos ver, né, galera? Deixa eu ver se eu acho mais um aqui. Gustavo. Doze, doze e treze. Ele é reserva. Ele é reserva do... Do Brusque. Mas aqui tá falando abordar para assinar. assinar. Mas ele não é reserva de um time? Ô, oh, droga. Brusque... Quantos anos 17 é? anos. Hum... Nossa, mas para um garoto de 17 anos ele é muito bom, hein? Abordar para assinar. Uh, jovem. Jogador. Eu vou colocar jovem, mas provavelmente ele vai jogar pelo grupo. Uh... Finalizar a promessa. Nova negociação de contrato. Tá falando que eu tô com muito jogador. Tem que vender pelo menos mais cinco jogadores, cara. Mais seis Deixa eu ver aqui. Tempo inte inteiro. Salário: 525. Deixa eu ver se ele já tinha um salário ali. 110. Eu odeio isso nesse jogo, cara. Porque a gente vai mudar aqui para ver quanto que o cara tá recebendo. O jogo acaba mandando a gente lá pra fora. Uh, 170. Eu vou tentar aqui, galera. Nossa, mas ele tá querendo isso daqui? O mínimo é 500. Mínimo 500, então. Vamos pegar o mínimo dele aqui. Bônus por assinatura. Bônus por presença. Bônus por não sofregou 10 conto, 10 dólares. E bônus por não jogar. Atenção de um ano. Eu nem sei o que, que é, então eu vou retirar. Gerir. Finalizar. Beleza. É, lá tá falando que eu tô com jogadores a mais. No plantel. Tentei assinar ali com dois defensores. Um eu tô comprando e o outro eu tô. Um eu tô comprando, o outro eu tô. Eu tô assinando com ele. Quantos jogadores tem aqui no plantel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. O que tá falando tem 27, cara. Esses caras aqui eu tenho que tirar, viu, galera? É... Deixa eu ver como que eu tiro eles aqui. Mover para a reserva. Esses daqui não são do plantel. Mover para a reserva. E mover para a reserva. Tá, ok. Vamos voltar aqui. Tá. Então aqui, aqui é o nosso plantel, né? Tá tudo ok. O Luciano, que é o zagueiro. 2 a 3 meses e o Tite. Nem fala quando o Tite vai voltar, ó. Vamos continuar então. Beleza. Vamos ver se algum dos jogadores vai chegar aqui pra gente Recomendado time, Bragantino Agora é esperar realmente os jogadores chegarem, galera Não tem muito o que fazer, não é... Transferência Gustavo, 17 anos Tentando pegar o contrato E esse aqui é o contrato de transferência Que é o Caio do Tombense Vamos ver o treino treino OK, continuar. Tá, vamos ver boletim, tá? Conferência de imprensa. Galera, o Hugs vai ficando por aqui, muito obrigado a todos vocês que participaram de mais esse conteúdo aí de Futebol Manager. Você que tá chegando aí agora, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações pra receber mais notificações do Canal Fabuloso. Também não se esqueça de deixar aquele like e, cara, não se esqueça de comentar aí qual jogador a gente deve comprar. Estamos tentando contratar dois, dois zagueiros ali. Se eu conseguir contratar dois, eu vou ficar com seis zagueiros, mas eu vou mandar dois deles... Pro time Sub-20. Porque os dois são bem novos, né? Eu tô, comprando um, eu tô contratando um de 19, eu acho que o 16 ou 17, se eu não me engano. Então depois eu mando eles pro Reserva ou pro Sub-20. É, pra jogar no Reserva ou no Sub-20. Mas galera, vou ficando por aqui. Obrigadão, valeu, valeu. Fui. Obrigado.